Money, R$100 para o Facebook da Cultura TVC, R$100 para o Facebook do JP News MS. Ensina ele, Mariverdan, como se toca uma bateria. Que rufem os tambores, porque vamos... É só para bater, não é para baixar difícil, não. Aline Arcanjo, lá no JP News, Aline! Parabéns, Aline! Você acaba de ganhar R$100, tá? Mais um copo térmico. O final de semana... Já tá garantido. Exatamente. Retira hoje? Pode retirar hoje, a partir da 1h30 até as 4 da tarde. Endereço? Endereço é Rua Eurídice Chagas Cruz, número 807. Muito bem. Eurídice Chagas Cruz, 807.